Estamos hoje aqui na posse da primeira mulher eleita e reeleita, Nancy Walter, no CREA RS, nos 90 anos do CREA, e também a primeira votação eletrônica digital. E o grande destaque é a presença do conselheiro eleito pelo IBAP, Capone, já fosse presidente aqui da casa, aqui, uma mensagem para a Nancy, a nova presidente, e também outra mulher, que também é a Andrea do Muta, hoje tomando posse. Muta, é. Não, é sempre é bom voltar, né, aonde a gente deixou um legado. É, eu tive a honra de presidir o conselho por 2 mandatos consecutivos. É, depois me ausentei, estou trabalhando como profissional. Aí fui eleito pela entidade que eu sou perito judicial, né, e que eu sou do IBAP. Eu já fui presidir o IBAP também. E muito me honra voltar de novo, ver a evolução que o nosso conselho teve. E desejar à presidente Nancy sucesso nessa segunda gestão. Eu acho que o conselho está no caminho certo. Então, eu vi aí, houve uma evolução na questão dos processos, atendimento aos profissionais. Eu acho que é que todos nós esperamos. Eu retorno hoje, também fui conselheiro, né? No sentido de contribuir para a presidente, para a nossa Câmara Especializada de Engenharia Civil e a toda a sociedade do Rio Grande do Sul. Eu acho que é a contribuição que a gente pode dar. Hoje eu estou aposentado, né? Então tenho um pouquinho mais de tempo. Então é isso, é um prazer rever os amigos com quem eu convivi durante muitos anos, vocês mesmos da imprensa, que é o papel, a imprensa é um papel importante para divulgar as ações do conselho, na fiscalização do exercício profissional, né? Nós temos aí essa missão, que ela é difícil ultimamente devido a essas questões do nosso clima, até tem tido várias coisas aí que nos preocupa, né? Então a fiscalização tem que ser cada vez mais intensiva, inclusive acidentes que ocorreram agora na praia lá do elevador. Então o conselho tem que estar sempre presente. Então é com esse intuito que eu retorno como conselheiro, e desejo a todos que estão assumindo com a gente como conselheiros, inspetores, nossos representantes zonais, a presidente do Nancy, sucesso absoluto, e a nossa também representante da Muta, André, que tenha sucesso as duas nas suas funções. Vida longa, eu creio. Obrigado. Obrigado, um abraço e prazer te ver.